Pessoal, estamos aqui, né, trecho sobre responsabilidade de Minas. Aqui nós já estamos aqui, trecho sobre responsabilidade de São Paulo. O rio Eleutério. Então, pessoal, aqui, ó, estamos em Minas, né, divisa natural. Estamos em São Paulo. Olha a qualidade da estrada de São Paulo. Limite aqui é 100 por hora. Vê a qualidade. Minas. Limite aqui, não sei se vocês vão ver. 60 por hora. E é isso aí, né? A gente vê essa distinção assim na cara, né? Da qualidade das estradas aqui, ó. Agora eu tô com um pé em Minas. Um pé em São Paulo. E, né, deixa eu virar pra cá, porque meu coração é mais paulista do que mineiro. Então aqui, né, brincadeiras à parte, mostrando pra vocês aqui, né, essa divisa aqui bacana, uma bela natureza e esse contraste aqui das estradas, né. Ó, São Paulo, ó, Minas. Feio, né? Mas é isso aí, a gente aqui estamos só mostrando as coisas aqui. E um beijão aí para vocês que curtem nosso canal. E até o próximo vídeo.